Bem-vindo a mais um podcast do Sr. Tanquinho. Eu sou o Guilherme. E eu sou o Rony. E aqui a nossa missão é deixar você no controle do seu corpo. Fala, Tanquinho e Tanquinha. Esse podcast está sendo oferecido a você pela loja Tudo Low Carb. O que é a loja Tudo Low Carb? É basicamente um e-commerce onde todos os produtos que estão à venda são próprios para a sua dieta baixa em carboidratos. Então é muito legal, porque eles têm ótimos preços, todos os produtos são baixos em carboidratos e é lá que a gente encontra os nossos próprios ingredientes. Inclusive, eles quiseram dar um presente muito bacana para você. É o seguinte, você vai na loja online, você vai encontrar todos os produtos que você quiser, entre oleaginosas do tipo castanha do Pará, amêndoas, nozes, queijos, chips de parmesão, adoçantes como eritritol e xilitol, lanchinhos práticos, macarrão com jaque, cacau em pó e todo tipo de alimento ou ingrediente que você quiser utilizar para incrementar a sua dieta low carb, você vai encontrar lá. Então é fantástico e eu tenho uma dica quente para você agora. Quando você estiver indo pagar, você coloca o cupom SE Tanquinho no checkout e vai ganhar 10% off na sua primeira compra. Então são 10% de desconto sem fazer nada. É incrível e eu recomendo que você compre lá porque os preços são bons, os produtos são ótimos e eles também apoiam essa nossa iniciativa do podcast. Tendo dito tudo isso, hora do show. O áudio que você vai escutar agora foi disponibilizado originalmente na forma de vídeo que está lá no nosso canal do YouTube. Então você vai ouvir às vezes a menção à palavra vídeo, curte aqui, comenta aqui, vídeo aqui do lado, simplesmente ignore ou melhor ainda, vai no nosso canal do YouTube e assiste o vídeo original, vê as indicações que a gente deixou lá. Vou deixar os links mencionados aqui na descrição. E lembra, no nosso canal do YouTube, youtube.com/senhortanquinho, tem mais de 100 mil inscritos, você pode ser um deles também e ver vídeos novos toda quarta-feira. Tem um monte de conhecimento e ainda tem várias receitas incríveis. Te espero lá. A dieta cetogênica está cada vez mais na moda, até porque ela gera resultados simplesmente fantásticos, inclusive com os nossos alunos e clientes do curso Guia Dieta Cetogênica. Porém, como tudo que se populariza, tem muita gente falando besteira por aí. E não só falando besteira, mas também confundindo alhos com bugalhos e chegando a falar de duas coisas ou três diferentes, achando que está falando da mesma coisa. Como assim? É isso que eu vou te explicar no vídeo de hoje. Eu vou falar para você por que tem diversos tipos de dieta cetogênica e vou te ajudar a decidir qual delas pode ser a melhor para você. Antes de mais nada, eu sou o Guilherme do site Sr. Tanquinho e já te peço para deixar seu like no vídeo nesse exato momento. Se você ver o vídeo até o final e não gostar, depois deixa seu dislike, não tem problema. Quero sua opinião sincera. Agora, já deixa o like só de garantia porque já ajuda o nosso canal e também você pode se inscrever no nosso canal, onde a gente traz informações atualizadas para você todas as semanas nas quarta-feiras. Então, se inscreve, aperta o sininho e vamos pro vídeo. Então vamos lá, se você já está fazendo a cetogênica há algum tempo, ou faz parte de grupos de Facebook ou WhatsApp, alguma coisa assim, já deve ter visto vários diálogos do tipo: ah não, não pode comer muita proteína na cetogênica. Não, essa receita é low carb, ela não é cetogênica. Ah, na cetogênica a gente tem que comer comida de verdade. Não, na cetogênica pode tudo se for alto em gordura. Na cetogênica você tem que colocar manteiga no seu café. Dentre outras discussões que são infinitas porque as pessoas estão falando sobre coisas diferentes. Então vamos falar dos tipos de cetogênica. O primeiro tipo é a dieta cetogênica clássica ou tradicional. Essa dieta cetogênica padrão, tradicional ou clássica, como você quiser chamar, costuma ser caracterizada pela mídia ou em alguns lugares, até mesmo no nosso infográfico sobre cetogênica, pela seguinte divisão de macronutrientes. Cerca de 70% das calorias consumidas nessa dieta vem das gorduras, uns 20, 25% das proteínas e uns 5 a 10% dos carboidratos. Então ela é uma dieta bem baixa em carboidratos, bem alta em gorduras e moderada em proteínas. Você vai ver que essa proporção de macronutrientes ela pode ser bastante válida, especialmente para pessoas que já estão numa fase de manutenção do peso, né? Porque você vai ter uma ingestão adequada de proteínas, bem baixa em carbos e alta de gorduras. Porém, se você está tentando emagrecer, talvez ela não seja a melhor opção e eu vou falar para você qual opção pode ser mais interessante, qual que a gente mesmo gosta de seguir. Nesse meio tempo, é só interessante você notar que ela foi criada mais ou menos nesses moldes para ajudar a tratar algumas condições clínicas, né? A história da dieta cetogênica é que ela foi inventada para ajudar a tratar crianças que sofriam com epilepsia. E ela já pode ser até mais modificada do que essa daí,
para tratar condições clínicas, que é o tipo número 2 de dieta cetogênica que a gente vai falar agora. Essa dieta cetogênica clínica ou terapêutica é usada para tratar algumas condições bem específicas de saúde. Ela pode ser usada para tratar desde problemas neurológicos até mesmo câncer. E tem gente que faz variações dessa dieta cetogênica, sempre com acompanhamento médico. Lembra que ela é terapêutica, ela faz parte de um tratamento, que tem até 90% das calorias vindas da gordura. Isso pode ser importante para algumas condições de saúde, porém, pode acarretar outros efeitos colaterais, inclusive perda de massa muscular, porque você está comendo bem pouca proteína, bem pouco carboidrato, às vezes zero carboidrato. Então é importante notar que para um adulto saudável, geralmente não vai ser necessário comer 85%, 90% das suas calorias vindas da gordura. Não é para você nadar na gordura. Esse tipo de dieta realmente é para tratar condições específicas e deve ser feita com acompanhamento médico. Num outro extremo do espectro, tem pessoas que usam a cetogênica com objetivos estéticos. As pessoas já são saudáveis e querem melhorar ainda mais o seu corpo, o seu visual, sua aparência, sua estética, sua força, enfim. E tem uma abordagem que se popularizou muito, especialmente nos anos 90, que é o tipo de cetogênica número 3, a dieta cetogênica cíclica. A dieta cetogênica cíclica ficou muito popular nos anos 90 por causa do conceito de dieta anabólica do Dr. Mauro de Pasquale, né? Funciona mais ou menos assim: você alterna dias de dieta cetogênica, períodos de 5, 7, 10, 14 dias estritos de dieta realmente cetogênica, bem baixa em carbos, com um ou dois dias de refeed de carboidratos. Então, você aproveitaria o efeito queimador de gordura da cetogênica, aliando com o efeito anabólico da insulina de maneira inteligente. Então, muitas pessoas acabam fazendo uma versão mais, digamos, personalizada dessa dieta, fazendo uma dieta realmente cetogênica durante uns 6 dias da semana, tendo um dia com alto consumo de carbos, como se fosse uma espécie de dia livre. Agora, se você é uma pessoa normal do dia a dia, que treina na academia, tranquilo, e gosta desse conceito de comer um pouco mais de comidas altas em carbo de vez em quando, pode funcionar para você. Agora, se você realmente é um fisiculturista e pretende fazer essa dieta para objetivos de composição corporal, idealmente você vai escolher melhor os seus alimentos no seu refeed, não vai ser um dia tão livre assim. Você vai acabar pesando, tendo prescrições específicas de quanto carbo comer, quais as fontes desse carboidrato, né? Você vai querer fontes nutritivas, ou então fontes, por exemplo, mais ricas em amido e menos ricas em frutose. Então, talvez evite açúcares, refrigerantes e doces e prefira fontes mais ricas em amido, em glicose. Então, tem diversas abordagens, pode funcionar bem para pessoas saudáveis que estão, inclusive, numa fase de manutenção. Sendo que tem uma outra variação dessa dieta, que é usada por pessoas também normais do dia a dia, que gostam de dar um gás a mais no treino com os carboidratos, e a dieta cetogênica focada, né? Em inglês, Targeted Ketogenic Diet. Essa dieta cetogênica focada funciona mais ou menos assim: você segue uma dieta cetogênica praticamente o tempo todo, porém pode utilizar um pouquinho de carbos antes e ou depois da sua sessão de treinamentos, né? Especialmente se for um tipo de treinamento mais glicolítico, como se diz por aí. Ou seja, treinamento mais intenso, treinamento com peso, ou de powerlifting, ou sessões de HIIT, alguma coisa nessa linha. Por que que isso pode ser interessante? Para otimizar os seus níveis de glicogênio muscular, que é um tipo de carboidrato que a gente guarda no músculo, que pode servir como energia, especialmente para atividades mais explosivas ou anaeróbicas. Então, eu pessoalmente, às vezes, como um pouco mais de carboidratos no pós-treino, porque eu acho que é mais interessante para ajudar na recuperação muscular. Agora, não é necessário, também muitas vezes não como carboidrato no pós-treino, nem no pré-treino. Tem algumas opções e eu estou só descrevendo aqui para você como que funciona essa dieta cetogênica focada. Ou seja, ela é cetogênica, porém, ao redor do treino você tem um foco ali, uma ingestão de carboidratos maior, justamente ao redor da sessão, para melhorar o desempenho dela. Pode ser útil, pode valer o teste, pode não valer o teste. E agora eu vou te contar exatamente o que a gente faz, né? Eu e o Rony fazemos com a dieta cetogênica, que é uma abordagem que a gente acha muito, muito interessante. Variação número 5, dieta cetogênica mais alta em proteínas. Essa dieta cetogênica é como se fosse a clássica, porém, sem o medo da proteína. Por quê? Muitas pessoas reduzem a ingestão de proteína na dieta cetogênica porque existe um processo
processo chamado gliconeogênese, né, a partir do qual o nosso corpo usa coisas como proteína para gerar glicose. E se você tem realmente uma necessidade de ficar em cetose nutricional por motivos terapêuticos, você pode querer reduzir isso, limitar, especialmente alguns tipos de proteína, de aminoácidos especificamente, que a gente não vai entrar no detalhe aqui nesse vídeo. No entanto, se você treina na academia, se você quer preservar massa muscular, se você simplesmente não liga tanto assim para estar em cetose, mas sim liga para ingerir bem poucos carbos e se sentir bem com uma dieta cetogênica, talvez você possa aumentar as suas ingestões de proteínas sem prejuízo, porque especialmente numa dieta de emagrecimento, a proteína junto com o treinamento com pesos vão te ajudar a preservar a massa muscular durante esse processo de emagrecimento. Então, pode acabar tendo uma porcentagem maior dos nutrientes vindos da proteína. Então eu vou contar mais ou menos como funciona isso em termos de divisão de macronutrientes. Em vez dos 70%, 75% das calorias vindas das gorduras, você pode ter uns 55%, 60% vindas da gordura, você pode ter uns 35% até 40% das calorias vindas da proteína e você pode ter o restante aí, uma quantidade mínima de carboidratos, por exemplo, para ser uma dieta bem cetogênica e alta em proteína. Você pode achar no primeiro momento que é muita proteína, e realmente é uma quantidade bem significativa. Porém, especialmente numa dieta de perda de peso, isso pode ser relevante. Por quê? Primeiro, você está comendo menos calorias do que você gasta, então já vai existir um déficit calórico aí, e por isso as proteínas, sendo uma porcentagem maior dessas calorias, não são uma porcentagem significativamente maior em gramas. Talvez quando você voltar para a manutenção, ingerir mais calorias, mais delas venham na forma de gordura. Então, você acaba mudando essa proporção simplesmente por ingerir mais gordura quando volta para a manutenção, e não porque você está aumentando loucamente o consumo de proteínas. Segundo ponto, a proteína tem um efeito térmico elevado, que significa o seguinte: ela pode aumentar o seu metabolismo. Você queima mais calorias para digerir proteína do que os outros macronutrientes. Então, comendo proteína, trocando, por exemplo, carboidrato ou gordura por proteína, você acaba queimando mais energia sem ter que fazer nada. Esse é um dos nossos segredos para aumentar o metabolismo, que é algo que a gente já falou em outro vídeo, que eu vou deixar no cartãozinho, no canto da tela. E terceiro, ela tem um efeito na saciedade. Então você não vai passar fome com esse tipo de dieta. Esse é um tipo de dieta cetogênica alta em proteína, e é o que a gente acaba usando mesmo, uma dieta um pouco mais alta em proteína, nas fases de perda de peso. Usa bastante cetogênica com um pouquinho mais de proteína para ajudar a preservar a massa muscular, aumentar o metabolismo e evitar a fome. Tá, agora eu vou revelar como que fica, por exemplo, um dia meu de alimentação em termos de nutrientes na dieta cetogênica, e vou te ajudar a decidir logo na sequência o que pode funcionar melhor para você. Então vamos lá, eu sou um homem adulto, tenho um pouquinho menos de 1,70 de altura e um pouquinho menos de 70 kg de peso. E eu como, por exemplo, para emagrecer, cerca de 1.700 quilocalorias. Não tenho uma vida muito ativa, caminho por aí e tudo mais, faço minhas atividades do dia a dia, mas não faço maratonas, não faço corridas, não pedalo, não faço natação, nada assim, e treino com peso umas 3, 4 vezes por semana. Por exemplo, se eu quiser perder peso ingerindo, por exemplo, 1.700 calorias por dia, talvez eu coma 150, 160 gramas de proteína, que é um pouquinho mais de 2 gramas por quilo do meu peso. Isso já vai dar mais de 35% das calorias vindas da proteína. E aí, os outros nutrientes vão ficar assim: uns 105, 110 gramas de gordura por dia, que vai dar uns 50, 55% das calorias, e o restante aí, uma quantidade mínima de carboidratos. Eu como bem poucos carboidratos, porque eu como apenas os vegetais que realmente são cetogênicos, que eu já falei deles em outro vídeo, 7 vegetais, 7 alimentos, para você comer totalmente à vontade. Também tem um vídeo no cartãozinho aqui no canto da tela. Então você vê que se eu fosse depois voltar para uma manutenção, né, por exemplo, se eu quiser aumentar a minha ingestão para 2.000 calorias, não necessariamente eu ia comer muito mais proteína. Então essas calorias a mais iam vindo da gordura, o que ia modificar um pouco essa proporção de macronutrientes. Vamos supor que eu colocasse aí 200 calorias a mais vindas na forma de gordura, as proporções de nutrientes já iam ficar mais ou menos assim: uns 30% da proteína, uns 5% dos carboidratos e uns 65% da gordura. Então já chega mais próximo de uma cetogênica clássica. E foi isso que eu quis mencionar no comecinho do vídeo. Nossa, mas o que é esse monte de número de conta, proporção, quantos gramas por quilo eu tenho
que fazer, que conta, que dieta difícil, qual é melhor pra mim? Calma, porque a solução é muito mais fácil do que tudo isso que a gente tá falando agora. Eu tô mencionando os detalhes aqui pra você entender como que a gente analisa a posteriori essa dieta cetogênica. Isso quer dizer, a gente pode olhar o que você come naturalmente e distribuir de alguma dessas formas. Porém, você não precisa desse monte de conta para comer saudável, para emagrecer com a dieta cetogênica, mantendo massa muscular e se sentindo ótimo durante o processo todo. Por quê? Porque, tirando alguns casos específicos, como por exemplo a cetogênica terapêutica, que o seu médico vai te orientar como fazer, você vai poder simplesmente comer os alimentos saudáveis que fazem parte da cetogênica sem ter que se preocupar com nada, e a natureza vai ajustar as proporções para você. Então, se você comer ovos, carnes sem fugir da gordura, frango com pele, peixes gordos do tipo sardinha, atum, cavala, salmão, se você fizer tudo isso e comer vegetais pobres em amido, do tipo os vegetais que eu mencionei no vídeo lá que eu te falei, que tem brócolis, couve de Bruxelas, couve-flor, abobrinha e muito, muito mais, você consegue naturalmente atingir uma dieta cetogênica muito saudável sem ter que contar nada. E é justamente essa abordagem que a gente defende no nosso programa Guia Dieta Cetogênica. Lá a gente explica em muito mais detalhes como que você pode montar uma dieta cetogênica saudável sem ter que fazer um monte de conta, sem ter que ser um PhD em matemática, sem ter que ser formado em engenharia para conseguir montar uma dieta saudável. Então, se você quer conhecer mais sobre a dieta cetogênica e pegar o passo a passo, aí a gente pega você pela mão e te acompanha durante todo o caminho, sugiro que clique no link aqui da descrição, que é o nosso curso completo. Você vai saber mais sobre ele, o que está incluso, quais são os módulos. São videoaulas curtas, mais curtas do que esse vídeo aqui, ensinando o passo a passo que você precisa, além de livro de receita, planilha bônus, livro motivacional, grupo secreto no Facebook pra gente interagir e muito, muito mais. Acho que você vai gostar. Tem também cardápios, exemplo, né, de o que você pode comer, quais alimentos combinam melhor um com o outro. Tem um desafio de 30 dias para secar bem no comecinho da dieta também. Então é muito interessante. E se agora não for o seu momento de investir nesse curso e começar a emagrecer com certeza e com o nosso apoio, tudo bem também. Vale a pena, ainda assim, você inscrever no nosso canal para receber vídeos novos toda quarta-feira. Você pode fazer isso clicando no tanquinho que está no canto da tela. E você também pode ver os nossos vídeos recentes. Eu separei um aqui para você, que o Rony fez uma receitinha que pode na cetogênica. Tá aqui ao lado. E eu te vejo na semana que vem. Um forte abraço do Sr. Tanquinho. Fala, Tanquinho e Tanquinha. Esse podcast está sendo oferecido a você pela loja Tudo Low Carb. O que é a loja Tudo Low Carb? É basicamente um e-commerce onde todos os produtos que estão à venda são próprios para a sua dieta baixa em carboidratos. Então é muito legal, porque eles têm ótimos preços, todos os produtos são baixos em carboidratos e é lá que a gente encontra os nossos próprios ingredientes. Inclusive, eles quiseram dar um presente muito bacana para você. É o seguinte, você vai na loja online, você vai encontrar todos os produtos que você quiser, entre oleaginosas do tipo castanha do Pará, amêndoas, nozes, queijos, chips de parmesão, adoçantes como eritritol e xilitol, lanchinhos práticos, macarrão com jaque, cacau em pó e todo tipo de alimento ou ingrediente que você quiser utilizar para incrementar a sua dieta low carb, você vai encontrar lá. Então é fantástico e eu tenho uma dica quente para você agora. Quando você estiver indo pagar, você coloca o cupom SRTanquinho no checkout e vai ganhar 10% off na sua primeira compra. Então são 10% de desconto sem fazer nada. É incrível e eu recomendo que você compre lá, porque os preços são bons, os produtos são ótimos e eles também apoiam essa nossa iniciativa do podcast. Você acabou de ouvir mais um episódio do podcast do Sr. Tanquinho. Não deixe de se inscrever para não perder nenhum episódio com os maiores especialistas para a sua saúde.